Linda história de amor entre o fazendeiro Severo e a única mulher que ele deixou chorar em seu ombro. No coração do interior de Minas Gerais, onde as montanhas se encontram com o céu e o café ainda é colhido à mão, vivia Severo Almeida, um homem de 48 anos, dono de uma das maiores fazendas da região. Alto, de pele curtida pelo sol, olhos castanhos profundos como a terra fértil, Severo era conhecido por sua palavra firme e coração fechado. Viúvo há 15 anos, perdera a esposa num acidente trágico na estrada de terra, e desde então jurara nunca mais deixar ninguém entrar em sua alma. Ele comandava peões com rigor, cuidava do gado com dedicação, mas nunca sorria. Diziam que Severo era como a rocha da serra, inabalável e solitário. Numa noite de tempestade violenta, daquelas que parecem o fim do mundo, um carro velho parou na porteira da fazenda. A chuva caía em lençóis, o vento uivava. Severo, que estava no alpendre fumando um cigarro, viu uma mulher descer do veículo encharcada, abraçando uma mala pequena. Ela bateu na porteira com desespero. Severo hesitou, mas algo no olhar dela o fez abrir. Por favor, senhor, meu carro quebrou na estrada. Posso me abrigar até a chuva passar? Perguntou ela, voz tremendo de frio e medo. Chamava-se Isadora Mendes, 35 anos, cabelos castanhos ondulados agora grudados no rosto, olhos verdes que pareciam carregar uma tristeza antiga. Ela contava que fugia de uma vida errada em São Paulo, um noivo que a traíra, uma família que a julgara, sonhos despedaçados. Chegara à cidadezinha próxima procurando emprego como professora, mas a tempestade a desviara do caminho. Severo, sem dizer muita coisa, apenas indicou o quarto de hóspedes. Deu-lhe toalha seca, uma camisa sua velha e um prato quente de feijão com arroz. Não perguntou mais nada. Naquela noite, Isadora chorou baixinho no travesseiro, pensando que ninguém a ouviria. Mas Severo ouviu. Pela primeira vez em anos, algo se mexeu dentro dele. No dia seguinte, o carro dela ainda não tinha conserto. Ele permitiu que ficasse mais um dia. Depois, mais outro. Isadora começou a ajudar na cozinha, conversava com os peões, cuidava das galinhas. Tinha um jeito suave de falar com as pessoas, um sorriso tímido que iluminava o rosto. Severo observava de longe, fingindo indiferença. Uma tarde, enquanto ele consertava uma cerca no alto da colina, Isadora apareceu com uma garrafa d'água e um pão caseiro. Sentou-se ao lado dele no chão. Por que o senhor vive tão sozinho, seu Severo? Perguntou ela, sem rodeios. Ele riu seco. Solidão é escolha, moça. Amor só traz dor. Isadora baixou os olhos. Eu também pensei assim, até entender que a dor de não amar é maior. Aquelas palavras ficaram ecoando na cabeça dele. Dias viraram semanas. Isadora não ia embora. O carro foi consertado, mas ela decidiu ficar na cidadezinha como professora. Severo a levava de carona toda manhã, em silêncio no começo, depois com conversas curtas que viraram longas. Ele contava sobre a fazenda, sobre a esposa que perdera, sobre o filho que nunca tiveram. Isadora falava da infância pobre, dos sonhos de ser escritora, da traição que a fizera duvidar de si mesma. Uma noite, depois de uma festa junina na fazenda, Severo encontrou Isadora chorando sozinha no celeiro. Ela segurava uma carta antiga, rasgada. Era do ex-noivo, dizendo que ela não era suficiente. O choro era silencioso, mas profundo, como se carregasse anos de rejeição. Severo parou na porta, coração apertado. Ele nunca consolara ninguém, mas algo o fez andar até ela. Sentou-se ao lado, sem tocar. Depois de um tempo, estendeu o braço. Isadora olhou surpresa, hesitou, e então apoiou a cabeça no ombro dele. Chorou como criança, soluços que molhavam a camisa dele. Severo fechou os olhos, sentindo o peso daquele momento. Pela primeira vez em 15 anos, permitiu que alguém chorasse em seu ombro. Não disse nada, apenas deixou. Aquele choro era como uma enxurrada limpando a terra seca da alma dele. Naquela noite, algo mudou. Severo começou a sorrir mais. Acordava cedo para preparar café para Isadora.
Levava flores silvestres para a escola dela. Contava piadas ruins que faziam ela rir alto. Isadora, por sua vez, curava as feridas dele com paciência. Ensinava-o a falar de sentimentos, a pedir perdão ao passado. Mas nem tudo foi fácil. A cidade falava, o Severo, que nunca deixou ninguém entrar, agora tá apaixonado pela forasteira. Um velho amigo de Severo, invejoso, espalhou que Isadora só queria a fazenda. Severo ouviu e duvidou por um instante. Confrontou-a numa noite chuvosa. É verdade? Você tá aqui por interesse? Isadora não chorou. Olhou firme nos olhos dele. Severo, eu chorei no seu ombro porque você me deixou ser fraca. Se fosse por interesse, eu nunca teria mostrado minha dor. Eu te amo pelo homem que você é quando ninguém vê, o que cuida da terra, que respeita os peões, que guarda silêncio quando dói. Severo sentiu vergonha. Abraçou-a forte, pedindo perdão. Foi o primeiro abraço verdadeiro em anos. Meses depois, numa manhã de sol, Severo levou Isadora até o pé da serra onde enterrara a esposa. Ali, ajoelhou-se. Eu jurei nunca mais amar, mas você me ensinou que o amor não é juramento contra a dor, é coragem de enfrentar ela. Isadora Mendes, quer ser minha esposa? Não para preencher vazio, mas para construir algo novo juntos. Isadora chorou de novo, mas dessa vez de felicidade. Colocou as mãos no rosto dele. Sim, Severo. Sim, 1000 vezes. Eles se casaram numa cerimônia simples na fazenda, com peões, vizinhos e o cheiro de café fresco. Severo dançou com ela sob as luzes de São João, e pela primeira vez todos viram o fazendeiro sorrir de verdade. Anos depois, a fazenda floresceu mais que nunca. Tiveram uma filha, chamada Esperança, que herdou os olhos verdes da mãe e a força do pai. Severo ainda era severo com o trabalho, mas nunca mais fechou o coração. E toda vez que chovia forte, Isadora ia até o alpendre, encostava a cabeça no ombro dele e dizia baixinho: Obrigada por me deixar chorar aqui, e por nunca mais me deixar sozinha. Severo beijava sua testa e respondia: Você foi a única que conseguiu entrar, Isadora. E eu nunca mais vou deixar você sair. Fim. Anos se passaram desde o casamento simples na fazenda. A vida de Severo e Isadora florescia como as lavouras de café depois da chuva boa. A pequena Esperança cresceu forte e curiosa, com 8 anos agora, correndo pelos pastos com os cachorros da fazenda, ajudando a mãe na horta e subindo no colo do pai toda noite para ouvir histórias da serra. Severo, que outrora era um homem de poucas palavras, agora contava contos inventados, ria alto e até cantava modas de viola nas noites de luar. Mas nem toda felicidade é sem sombras. Severo guardava um segredo que pesava como chumbo no peito. Antes de conhecer Isadora, ele havia prometido à sua falecida esposa, em leito de morte, que nunca teria outro filho. Nosso amor acabou aqui, Severo. Não deixe outro ocupar o lugar que era nosso, dissera ela, fraca, segurando sua mão. Na dor da perda, ele jurara. E cumpriu. Até Esperança nascer. A menina era um milagre, mas Severo vivia com medo, medo de que o passado voltasse para cobrar aquela promessa. Isadora percebia as noites em que Severo acordava suado, olhando para o teto. Perguntava com carinho: O que te aflige, meu amor? Ele respondia sempre o mesmo: Nada, Isa, só o trabalho. Mas o segredo corroía. E pior, a cidadezinha começou a sussurrar de novo. Uma prima distante da falecida esposa, Dona Carmen, viúva amargurada, chegou à região alegando cuidar da memória da família. Ela espalhava que Severo traíra a promessa feita à morta, que Esperança era fruto de egoísmo, e que Isadora era a intrusa que roubou o que não era dela. As fofocas chegavam aos ouvidos de Esperança na escola. A menina começou a perguntar: Pai, por que a tia Carmen diz que a mamãe de verdade não queria que eu nascesse? Severo sentia o chão sumir. Isadora, ao saber, chorou pela primeira vez desde o casamento, não por si, mas pela filha que sofria sem entender. Uma tarde chuvosa, Severo chamou Isadora para o celeiro, o mesmo onde ela chorara em seu ombro anos antes.
Eu preciso te contar tudo, disse ele, voz rouca. Sentaram-se no feno. Severo contou da promessa, da dor da perda, do juramento que fizera na beira do leito. Isadora ouviu em silêncio, lágrimas escorrendo. Você acha que eu te forcei a quebrar isso? Perguntou ela, voz tremendo. Não, Isa, eu quebrei porque te amei. Porque quis viver de novo. Mas agora, a culpa me mata. E tá machucando nossa filha. Isadora pegou as mãos dele. Amor não é traição ao passado, Severo. É continuação. Sua esposa te amava tanto que queria te ver feliz, mesmo sem ela. A promessa foi feita na dor, não no amor verdadeiro. E esperança, ela é prova de que a vida vence. Severo baixou a cabeça. Mas como eu conserto isso? Conversando com a verdade, com a filha, e com o passado. Naquela noite, Severo levou Esperança até o túmulo da primeira esposa, na encosta da serra. Chovia fino. Ele ajoelhou-se, com a menina ao lado. Filha, sua mãe de cima, a que foi embora cedo, me fez prometer uma coisa. Que eu não teria mais ninguém. Mas aí veio você, e sua mãe Isadora. Eu quebrei a promessa porque o amor é maior que qualquer juramento feito na tristeza. Você não é erro, Esperança. Você é o maior presente que Deus me deu depois da dor. Esperança, com olhos grandes, tocou a lápide. Ela tá brava comigo, pai. Severo sorriu entre lágrimas. Não, meu amor, ela tá sorrindo. Porque agora eu sei, ela queria que eu fosse feliz. E eu sou, por causa de você e da mamãe Isadora. A menina abraçou o pai forte. Pela primeira vez, Severo sentiu o peso sair dos ombros. Dias depois, Dona Carmen apareceu na fazenda, exigindo justiça pela memória da prima. Severo a recebeu no alpendre, com Isadora e Esperança ao lado. Dona Carmen, a senhora veio falar de promessas. Então ouça a minha nova, eu prometo amar minha família todo dia, proteger minha esposa e minha filha, e honrar o passado sem deixar ele me prender. A senhora pode falar o que quiser na cidade, mas aqui, na minha casa, só entra amor. A mulher saiu sem dizer mais nada. As fofocas diminuíram. A fazenda voltou a ser um lugar de paz. Meses depois, Isadora descobriu que estava grávida de novo. Um menino. Severo, ao saber, caiu de joelhos no meio do terreiro, rindo e chorando ao mesmo tempo. Outro milagre, disse ele, abraçando Isadora. Eles batizaram o menino de Miguel, em homenagem ao filho que nunca tiveram na primeira vida de Severo, um jeito de fechar o ciclo com carinho. Anos mais tarde, quando Esperança já era mocinha e Miguel corria pela fazenda, Severo sentava no alpendre com Isadora, vendo o pôr do sol. Lembra da primeira vez que você chorou no meu ombro? Perguntou ele. Isadora sorriu, encostando a cabeça ali mesmo. Como eu poderia esquecer? Foi o dia que você me deixou entrar. Severo beijou sua testa. E eu nunca mais te deixei sair. Nem vou. A chuva caía suave lá fora, lavando a terra. Dentro da casa, risadas de crianças ecoavam. Severo, o fazendeiro que jurara nunca mais amar, agora sabia, o amor não tem fim. Ele só muda de forma, cresce, cura e renasce. E assim, a história de Severo e Isadora continuou, não como conto de fadas, mas como vida real, com cicatrizes, promessas quebradas, perdão e um amor que resistia a tudo. Tempo correu como o rio que corta a fazenda Almeida. Esperança já tinha 18 anos, uma moça alta, de cabelos castanhos cacheados como os da mãe e olhos verdes cheios de determinação. Estudava veterinária na capital mineira, mas voltava todo fim de semana para ajudar no manejo do gado e nas plantações de café. Miguel, o caçula, com 10 anos, era o terror da casa. Corria atrás das galinhas, subia em árvores e sonhava em ser piloto de avião para ver a fazenda do alto. Severo, agora com 60 anos, ainda montava a cavalo todo dia, mas o corpo começava a cobrar o preço das décadas de trabalho duro. As costas doíam mais, o joelho esquerdo rangia, e Isadora insistia que ele descansasse mais. Ele ria. Descansar é para quem já terminou de viver, Isa. Eu ainda tenho muito chão para pisar. Isadora,
Aos 52, continuava bela como no dia em que chegou encharcada na porteira. Só que agora seus cabelos tinham fios prateados que ela carregava com orgulho, e seu sorriso era ainda mais profundo, marcado por anos de risos e lágrimas compartilhadas. Tudo parecia perfeito até a grande seca chegar. Fazia 2 anos que as chuvas falhavam. Os poços secavam, o café murchava nos pés, o gado emagrecia. Severo vendia animais para pagar contas, cortava custos, mas o banco apertava. A fazenda, que sempre fora sinônimo de abundância, agora lutava para sobreviver. Numa tarde abafada, Severo recebeu a visita de um empresário de Belo Horizonte, um homem de terno caro, óculos escuros e sorriso falso. Chamava-se Rafael Costa. Ele oferecia comprar a fazenda inteira por um valor que cobria as dívidas e ainda deixava um bom dinheiro no bolso. Pense bem, seu Severo. A seca não vai acabar tão cedo. Eu transformo isso aqui em um resort de luxo, com hotéis, trilhas ecológicas. A terra vale mais do que o café hoje em dia. Severo olhou para o horizonte seco. Essa terra não é para vender, moço. É para viver, para morrer em pé. Rafael saiu sem o negócio fechado, mas deixou uma carta de proposta formal e um prazo, 60 dias. A notícia se espalhou. Vizinhos comentavam que Severo estava acabado. Alguns ofereciam ajuda, mas a maioria só observava. Isadora, vendo o marido perder o sono, decidiu agir. Ela reuniu a família numa noite clara de estrelas. A gente não vai perder a fazenda. Mas também não vamos vendê-la. Vamos lutar, juntos. Esperança, que estava de férias, propôs. Pai, eu estudei sobre irrigação sustentável na faculdade. Tem um sistema de captação de água da serra, poços artesianos profundos e plantio de árvores que ajudam a reter umidade. Podemos tentar. Miguel, animado. Eu ajudo a cavar, ou a voar drone para mapear a terra. Severo olhou para os filhos, depois para Isadora. Seus olhos marejaram. Vocês são mais fortes que eu. Começaram o projeto. Esperança trouxe professores da universidade para avaliar o terreno. Conseguiram um financiamento rural emergencial do governo, com a ajuda de um amigo agrônomo. Severo, mesmo com dor nas costas, liderava os peões na escavação. Isadora cozinhava para todos, cantava modas antigas para levantar o ânimo. Mas a seca não dava trégua. Num dia de calor infernal, o poço principal secou de vez. O gado começou a morrer. Severo, exausto, sentou no alpendre à noite, cabeça entre as mãos. Isadora sentou ao lado dele, como fazia há tantos anos. Severo, lembra quando eu cheguei aqui chorando? Você me deixou encostar no seu ombro. Agora deixa eu te dizer, a gente não tá sozinho nessa. Ele olhou para ela, voz embargada. Eu tenho medo, Isa. Medo de perder tudo que construímos. Medo de deixar vocês na miséria. Isadora pegou a mão dele. A gente perde a fazenda, a gente perde o dinheiro, mas não perde um ao outro. Nem perde o que a gente plantou aqui dentro. Ela tocou o peito dele, isso ninguém tira. Naquela mesma noite, uma tempestade se formou no horizonte. Relâmpagos cortavam o céu. Severo e a família ficaram no alpendre, assistindo. A chuva veio devagar, depois forte, depois torrencial. A terra seca bebeu tudo como se estivesse morrendo de sede. O riacho que cortava a propriedade, seco há meses, começou a encher. O gado mugia de alívio. Pela manhã, o sol nasceu num céu lavado. A fazenda estava encharcada, viva de novo. O projeto de irrigação, que antes parecia impossível, agora tinha água para começar. Meses depois, as primeiras mudas de café novo brotaram. O resort de Rafael Costa nunca saiu do papel, o investidor desistiu quando viu a terra se recuperar. Esperança se formou e voltou para gerenciar a parte técnica da fazenda. Miguel sonhava alto, mas jurou que um dia pilotaria um avião só para sobrevoar a propriedade da família. Numa noite de lua cheia, Severo e Isadora sentaram no mesmo alpendre de sempre. Ele passou o braço ao redor dela. Você ainda chora no meu ombro quando precisa. Isadora riu baixinho.
Hoje em dia, a gente chora junto. E ri junto. E luta junto. Severo beijou a testa dela. Eu te prometi, lá atrás, que nunca ia te deixar sair. Mas agora eu prometo mais: enquanto eu respirar, essa família, essa terra, esse amor, ninguém leva. A chuva fina começou de novo, como se o céu aprovasse. Dentro da casa, Esperança e Miguel riam de alguma brincadeira boba. Severo fechou os olhos, sentindo o peso leve do ombro de Isadora contra o seu. A vida não era perfeita. Tinha secas, promessas antigas, dores que voltavam. Mas tinha eles. E isso bastava.